Boa noite, caríssimos, sejam bem-vindos a esta live especial que preparamos da nossa live, a doutora Ana Luísa Cabral, que é da cidade de Barretos, porque com a sua dedicação profissional, ela acabou me levando a esse conhecimento e a pesquisa. E é o que nós vamos apresentar a vocês hoje, de uma forma bem singela, mas um conteúdo importante para todos aqueles que ou se interessam em conhecer o tema, ou aqueles até que passam por esse distúrbio. Na verdade, a psicologia e a odontologia, elas já começaram esses estudos já há alguns anos, e exatamente na condição dos aspectos psicológicos que estão associadas a essa disfunção da região que é chamada de crânio mandibular, que é exatamente essa região maxilar. Então, a maioria dos pacientes que têm esta disfunção de articulação, elas, na verdade, precisam de atendimento psicológico, não, atendimento especializado, devido a essa alteração, que é sofrida justamente pelo estresse. Então, esse sentido mandibular é exatamente um sintoma dessa característica. Se os seus dentes ranger, então se você sente os seus dentes ranger, mas você não sabe por que isso acontece, vem as explicações agora aqui então na nossa live, que é exatamente o que tem o nome de bruxismo. Então, o que é o bruxismo? Ele se trata de um hábito involuntário. O ato voluntário da mandíbula seria mastigar, falar, mas o ato involuntário que as pessoas fazem de pressionar com força a mandíbula, e alguns também rangem os dentes sem nenhum objetivo funcional, porque o objetivo funcional da boca são exatamente os hábitos voluntários. Existem fatores de ordem tanto física, que pode causar esse problema mandibular, como também problemas de ordem psicológica, que é exatamente aonde nós vamos buscar informações que são importantes no tratamento da depressão. É hoje um senso já comum dizer que o bruxismo ele está relacionado às condições emocionais. Nós já temos várias visões científicas do bruxismo e nós temos inúmeras observações, textos, artigos, mas eu trouxe alguns aqui que considerei importantes para esta apresentação. São dois autores da área odontológica, Sanger, que fez uma publicação, que eu vou usar aqui, dele, foi publicado em 1998, e também Molina, que em 1989, anterior ainda ao Sanger. O que fala o Sanger? Que o bruxismo é muitas vezes uma expressão do estresse mental, da agressividade e ansiedade, evidentemente. Então veja que já é uma afirmação de um profissional da área odontológica dessa expressão, que então significa que ele aparece porque existe o estresse mental. Outro conteúdo de Molina, que ele demonstra nos estudos que são apresentados, que os pacientes com bruxismo eles têm uma característica de personalidade agressiva,
são ansiosos, tensos e que provavelmente devido às emoções reprimidas em períodos iniciais da infância. Aqui entra, portanto, os aspectos psicológicos, né, no sentido de que já que existe uma memória emocional infantil que está envolvida nessa manifestação mandibular, então é importante os aspectos psicológicos. Mas o aspecto mais importante na questão psicológica já inicia com Freud, já datado de 1905. Né? Tanto ele como Abraham, eles, na verdade, atribuíram à boca, né, a função fundamental de efetuar trocas afetivas. Né? Então, isso é a primeira fase, né, chamada fase oral, denominada pela psicanálise de Freud, e nós podemos falar que nessa fase oral, é a primeira manifestação da sexualidade e também da agressividade da criança. Mas por que isso? Porque na amamentação, nessa fase oral, é onde a criança, então, tudo leva à boca e faz a sucção, né, que nos seus primeiros meses de vida, ou até às vezes até anos, né, amamentando, aparece, né, nesse momento a dentição do bebê. Então isso vai dando lugar a uma fase sádico-oral, que seria uma ambivalência, mas é denominado pelo prazer que o bebê tem de morder, né? De morder isso e fazer a sucção. O bruxismo não é uma ocorrência apenas noturna. Nós temos também ocorrências diurnas. Então o bruxismo ele pode acontecer tanto durante o sono quanto acordado. E também uma outra coisa importante, um dado que eu achei importante trazer a vocês, é que o bruxismo brando, ele é mais comum do que a gente pode imaginar, né? Porque pode, agora mesmo, você pode ter essa manifestação e não identificou, justamente porque é o bruxismo brando, e ele é mais comum do que a gente imagina, porque ele afeta também crianças e adultos. Então veja que nós temos que estar atentos a isso, né? Aí vem a importância dos odontólogos de trazer esta informação ao paciente para que ele procure ajuda e tratamento para a sua depressão. O bruxismo, ele nem sempre ele gera sintoma, né? Porque, na verdade, você pode observar, né, o bruxismo quando estamos acordados, a pessoa, então, forçando o maxilar, ou noturno, né, durante o sono, e ela, então, rangendo os dentes. Os odontólogos, às vezes, indicam aos seus pacientes placas onde eles dormem com elas, justamente para que não haja prejuízo, né, aos dentes. Mas o bruxismo ele nem sempre ele gera, então, dores, né, dor de cabeça ou mesmo dor maxilar. Às vezes você tem o bruxismo e não tem nenhuma manifestação física. Outras pessoas, elas com o tempo, elas vão também descobrindo que tem, mas isso já passou um período grande e já começa a haver sinais na dentição, porque há um desgaste, né, uma erosão dos dentes, e então aí significa que já está, esse bruxismo já está bem avançado, já prejudicou todos os dentes. Então, por isso que é importante, né, essa visita periódica ao dentista, e quando notar isso, evidentemente que já é um diagnóstico e que precisa, então, buscar ajudas psicológicas para que seja tratada a depressão. Outra informação importante é que o bruxismo também ele pode ser causado também por distúrbios do sono, né? Alguns distúrbios como, por exemplo, a apneia, ronco, eles, na verdade,
eles são manifestações que interrompem, né, o sono, e essas interrupções podem levar também ao bruxismo. Então, neste caso, é muito importante que seja feita, né, o diagnóstico para que você possa identificar se realmente é depressão ou se é apenas distúrbios do sono, né? E a apneia precisa ser rapidamente, vamos dizer, tratada, socorrida, para não haver outras consequências, né, com aqueles que as têm. Segundo uma pesquisa, né, publicada em uma revista especializada, nós encontramos que uma informação muito importante, que as crianças de 13 a 15 anos, vítimas de abuso verbal na escola, elas têm probabilidade de sofrer bruxismo. Então, os senhores pais, ao observar isso nas crianças em seus lares, fiquem atentos, né? Porque se isso está acontecendo na escola, ele está sinalizando para você durante o sono, ou até mesmo, como já disse, acordado. Então, a ocorrência, inclusive, disso, de bruxismos, entre 13 e 15 anos, por abuso verbal, ele acontece 4 vezes mais do que em outros adolescentes. Então, se eu tenho adolescente com bruxismo, né, 4 vezes essa população, ela é causada exatamente pelo abuso verbal. Uma coisa muito importante também é que o estilo de vida nos leva, na verdade, a manifestações orgânicas. Nós sabemos que tudo que nós fazemos com o nosso corpo, nós temos uma reação imediata. E já dissemos em lives anteriores que aqueles que estão acometidos de depressão precisam de tratamento, precisam de fármacos, precisam de meditação, precisam de exercícios físicos, precisam ter uma alimentação diferente. E isso tudo são preocupações que vêm desde 2017, com o Prêmio Nobel da Medicina, que foi o relógio biológico. Então, nós acreditamos muito que é preciso melhorar o estresse diário, sem comprometer o nosso relógio biológico. Então, é o momento de dormir e dormir bem, né? Evitar o uso de celulares e computadores antes de dormir, se preparar para o sono, para que o sono aconteça, né? Comer muitas frutas durante o dia, principalmente antes de dormir, uma banana, que pode melhorar bastante o sono, e tudo isso na verdade, hábito. Se nós, então, fizermos essa mudança de estilo de vida, ou dos nossos hábitos, nós vamos melhorar em muito a nossa capacidade, né, de perceber o nosso dia a dia e até o nosso estado mental, porque tudo isso gera energia, que gera produtos químicos que são colocados na nossa medula, né, e ali nós temos então o sistema nervoso central, que, alimentado pelo sistema nervoso periférico, fazem todo esse movimento que é importante. Então, nós temos consciência dessa existência. Então, vejam que o bruxismo é mais um elemento de diagnóstico que nós podemos ter de ajuda, né, desses profissionais da odontologia. Veja que, na verdade, não é só aqui, em todas as áreas é necessário haver essa multidisciplinaridade. E isso facilita bastante o trabalho, né, de equilíbrio para as pessoas
viverem melhor. Para reduzir também as ocorrências do bruxismo, muito importante lembrá-los que o consumo de álcool, né, ou fumo, tabaco, ele pode também causar o bruxismo. Então, a sua redução pode prevenir, né, o consumo de drogas recreativas, que hoje a juventude, não é só a juventude, hoje o ser humano, ele usa como êxtase, cocaína, né, e isso pode piorar consideravelmente esses quadros depressivos. Nós temos também que levar em conta que é lógico que não é só a depressão que causa o bruxismo, né? Algumas deformidades, né, no maxilar podem causar também o bruxismo. Então, em algumas ocasiões, ele pode ser um efeito colateral deficiências, né, do maxilar, mas também causado por uso de antidepressivos, né? Mas o que é importante, se estiver causando, então nós temos aqui que procurar a ajuda do médico, porque são os únicos credenciados para alterar os nossos medicamentos, inibir o uso deles, trocar eles, enfim. Se isso acontece, né, se esse medicamento que você está tomando está provocando bruxismo, então o seu médico é que vai tomar a decisão, né, do que é necessário para melhorar esse estado seu. Molina aqui trouxe mais uma contribuição dele, que na verdade, até uma coisa muito interessante, que os dentes, eles ficam durante 24 horas, apenas 2 horas, em 24 horas, eles ficam em contato, os dentes da boca, apenas por 2 horas. E quando acontece o bruxismo, e que eles são colocados o nome de bruxomanos, eles, na verdade, passam ao invés de 2 horas de contato com os dentes, passam a 10 horas, às vezes, de contatos. Então é por isso que há um desgaste muito maior, né? É como se nós estivéssemos aumentando 8 vezes mais o contato, né, dessa superfície dos dentes. Então, por isso que é muito importante, e isso é difundido hoje na nossa sociedade, de que, assim como hoje nós temos a necessidade de buscar o médico, o dentista, muito importante, que faz parte, né, desse equilíbrio biológico necessário para o nosso equilíbrio mental. Então, você, nas suas visitas regulares ao seu dentista, você pode ter os diagnósticos de bruxismo e, com isso, então, buscar ajuda psicológica. Então, isso é muito importante. Nessa série que a gente pretende aí produzir para vocês, para cada vez mais nós tornarmos conhecido a depressão e poder interferir, né, naqueles resultados que nós conhecemos, né, de suicídio, ou mesmo das pessoas em estado depressivo. Nós vamos, já começamos as pesquisas, nós temos aí nessa série o desemprego e a depressão, que é um assunto que tem sido discutido muito, principalmente pela ocorrência da pandemia, que tem causado muitos desempregos, mas isso tem trazido consequências psíquicas. Nós vamos falar também da automutilação, né, que é uma doença. E uma que eu deixei um pouco mais para frente, porque realmente muito temos informações, trabalhos publicados, artigos sobre a genética na depressão. E é lógico que é sempre com o nosso interesse em buscar cada vez mais informações para poder passar isso a vocês,
nós até podemos acrescer aqui nesta lista exatamente uma manifestação biológica que incomoda bastante, que é a enxaqueca. E nós, até minha filha mesmo disse para mim, o pai, eu quero fazer parte da pesquisa, mas não ser, na verdade, uma pesquisada, né? Isso porque ela passa por essa manifestação de enxaqueca. E então, nessa proximidade com ela, e até com outras pessoas, minha norinha, que também tem esse problema, e outras pessoas mais que eu conheço, por isso, então, nós vamos continuar buscando esses conhecimentos cada vez mais para poder transferir a vocês. Muito obrigado porque você veio até aqui, até nós, veio assistir esta live, e boa noite, que Deus abençoe a todos vocês.